Nesta semana, o foco do Inter está na sequência da disputa da Copa do Brasil. Hoje pela manhã, o Grupo Colorado realizou o último trabalho no CT Parque Gigante, antes do confronto contra o Atlético Paranaense. Muita motivação, não? É um jogo muito importante, com um time que está jogando bem. E um jogo muito difícil. São dois jogos, aqui e fora, então temos que fazer os primeiros 90 minutos o melhor possível. O jogo desta quinta-feira tem um quê de especial para Diego Forlán. Caso seja confirmado no time do técnico Dunga, o atacante chegará à marca de 50 jogos vestindo a camisa colorada. 50 jogos sempre fazer aqui um time tão bom, como tão importante como o Inter, a verdade que muito contente e tomara que continue fazendo mais. Amanhã, às 9 horas da noite, ao lado do seu torcedor no Estádio do Vale, o Internacional fará a primeira partida válida pelas quartas de final da Copa do Brasil diante do Atlético Paranaense, na busca pelo bicampeonato da competição. Para esse confronto, o técnico Dunga terá praticamente todo o grupo à disposição. O zagueiro Alan, com edema muscular na coxa esquerda, é o único desfalque. Depois do treinamento desta manhã, a delegação já iniciou a concentração na cidade de Novo Hamburgo.